Prazer. Nascida no Estácio de Sá, Ariana de Março, poeta sem berço, casada por livre e espontânea vontade. Mãe por ser abençoada, mulher por natureza e puro ímpeto. Sou ponto, sou vírgula, sou reticência, sou revoltada à interrogação. Sou loucura serena, intensa e quente exclamação. Sou todo esse palavreado, andarilhando o mundo. Sou luz e vago no breu. Meu sorriso largo mascara a ausência, a carência. Sou todo esse barulho dos meus versos desnudos. Sou urgência, prazer.